Oi pessoal, hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou estar aqui no YouTube. Eu estava vendo aqui um vídeo do Spock, só que meio que meu celular acabou a bateria antes. Esse daqui, ó. Mas Pô, ainda tem o chat ao vivo, sério? Calma aí, só deixa eu ver lá. Ah, não. Nossa, pessoal. Agora não tá mais ao vivo. Vamos ver algum aqui. Calma. Ah, já vi já. Vamos lá. Não. Tem. Ó. Caramba, esse daqui é o famoso. Ó. Caramba, pessoal. Uau. Uau.
água. Tá fazendo o que, mãe? Quê? Tá fazendo o quê? Limpando a casa, né? Ah. É só minha mãe, tá, gente? Eu sou minha mãe, gente, eu tô falando. Não sei como que o cara fez isso. Gente, se vocês ouvirem minha mãe rindo, é só porque ela tá fazendo barulho no meio do meu vídeo. Tá? Só tô falando isso. Dá oi aí, mãe. Dá oi. Meu Deus. Eita, desculpa, gente, eu despausei ali. Tem nada pra fazer, não? Não. Vou ficar na internet. Mãe, estou fazendo um vídeo. Não, fui no meu canal aqui, gente. O incrível mundo de Gumball. A Fábrica. Versão brasileira. Pela Arte Rio. Aí, às 10 horas, eu faço isso. É importante se mexer a cada 3 horas, senão o rato vai ficar corajoso e pensar que você morreu e começa a morder. Hoje não, amigão. Lá pro meio-dia é almoço, então eu faço assim. Mãe, se mostra aí no vídeo. Opa, gente. Depois, gosto de olhar para as coisas e pensar o gosto que elas teriam. O tapete teria o gosto de rocambole de pêssego e a TV teria o gosto de creme de caramelo queimado por cima com uma base forte de chocolate amargo. Mas esse Ricardo... Tá bom, como hoje é o dia de levar o filho pro trabalho na escola, é melhor a gente escolher a mamãe. Pode ser, mãe! Não! Gente, eu só coloquei a captura de tela só pra tentar mostrar minha mãe, tá? Mãe, não tá na hora do remédio, não? Vai ser o melhor dia de todos! Primeiro vamos ver os elfos felizinhos assobiando a música feliz enquanto cavam cores nas minas de arco-íris. Todas as cores sendo misturadas nas palhetas pelos unicórnios dançarinos. Depois vamos ouvir a Mãe, música dos gatos. eu já fiz 500 vídeos com essa Depois tosse. faltamos 2 horas pro almoço e depois... Nós só temos uma hora de almoço. Que temos que dividir entre 50 pessoas. E eu disse não! Ai, parece que fui jogado. Mas no alguns espaço sem dias traje de eu, astronauta. né? Eu não fico com a tosse tão ruim. Eu até nem tosso nos vídeos. Gente, eu só tô falando com a minha mãe, tá? Nem liguem, só assistam. Não, a gente paga $10. Dá $10 pra gente. Ai, eu já disse que não. Dá $10 pra gente. Por quê? Porque os diretores vão lá hoje decidir se eles vão fechar a fábrica e dar a ficha rosa pra todo mundo. A ficha rosa é tipo um bilhete mágico? É, um bilhete mágico pra desemprego e depressão. E vocês vão ficar com seu pai e fazer com ele. Desemprego e O que ele depressão. costuma fazer? Por favor, ficar com o papai no trabalho dele é que nem ver um abacate maduro se transformar em guacamole só com a força da gravidade. Eu entendo você, mas não podem ir hoje. Eu tenho que ir se eu atrasar mais. Eu chego no jantar antes de ir pro trabalho. Espera, sua paz. Esqueci. Obrigada, amor. Bom dia, senhores. Desculpem pelo atraso. Eu trabalhei a noite toda com os valores e posso garantir que não há necessidade nenhuma de fechar a fábrica. Nós somos os acionistas. Desculpe, claro. E vocês são? Objetos, Watterson. Eles são objetos.
objetos inimigos. Ah, Não claro. acredito. Divulgue os dados. Ah, pois não. Desculpem. Desculpem, deixei lá na minha mesa. Já volto. Se não voltaremos juntos, vamos transferir a sua mesa para uma cabine de banheiro. Eu sei que era pra ser uma ameaça, mas como não podemos fazer pausa pro banheiro, seria até uma melhora pra mim. Ah, pega isso! Vocês estão brincando? Como conseguiram entrar aqui? Você mesmo me entregou a pasta. É, mas pelo lado de dentro. Espera, sua pasta. Esqueci. Obrigada, amor. Não sei como que a pasta consegue flutuar. Eu vou voltar pra minha reunião. Enquanto isso, vocês vão ficar aqui e não vão tocar em nada. Será que eu fui bem clara? Voem, agora. Disse nada. Oh, não! Ela deixou cair uma coisa. Oh, não. O que? Amor, Saindo da escuridão, um rosto familiar aparece. É aquela bruxa da taverna. Cheguem perto, meus valorosos guerreiros. É uma armadilha. Não é armadilha. Com certeza é. Não é não. É mais armadilha do que um show de pop sem autotune. Tá bom, é armadilha. O monstro escolhe o tesouro. Monstro? É, peço. Ah, parece mais o retrato falado É, policial do amigo pessoal, imaginário de na uma verdade criança acho que eu já come vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e não liguem pra minha mãe se ela estiver fazendo barulho enquanto eu termino o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e vou deixar o nome do aplicativo aqui onde você pode fazer vídeos na descrição desse vídeo. E tchau!